Noivos de Santo António. Sim, exatamente. E o casamento, como é que foi? Correu tudo bem. Era a expectativa que eu estava à espera. E pronto, foi lindo. Foi divertido, foi bonito. Foi tudo lindo, tudo muito bonito, como eu queria. E era como queria, com casar com toda a gente no dia de Santo António. Sim, era como eu sonhava mesmo. Sim. É um orgulho, é um orgulho casar com em grupo. Tudo o que eles fizeram por nós foi uma grande ajuda e juntos imenso a realizar o nosso sonho de casamento. E ela queria levar ela ao altar e consegui. Bom, e portanto, e já fizeram a vossa lua de mel? Já, sim, já. E então foram para onde? Figueira da Foz. Ah, bom, e levaram o bebê? Como não levámos. Foi mesmo lua de mel? Sim, foi sem os filhos. E os filhos? Eu tenho dois, uma menina de 2 anos e o meu menino tem 1 ano. Bom, então parabéns. Obrigada. E muitas felicidades para vocês. Obrigada.